Caramba! Quem ganhará? Sabe outra coisa que eu noto? Vou dar até um pause aqui pra filosofar. Nos jogos, quando você joga, já notou que perante assim as cutscenes, cu de cena. Bom, as armas são sempre fracas, mas aí nos goodies, nos filminhos do jogo, vamos chamar assim. Já viu que sempre é potente as armas? Até o soco, aí depende. Esse aqui é pra matar os carinhos. Um pelo menos zero, né? Com que o teste de gravidez. E peraí, eu não testei isso aí, vai saber. Tu é doido, né? Quando eu testo, eles nunca é, né? Impressionante. Esse cara tem xingos de sentimentos dessa bicha. Ainda bem que os engenheiros nunca é, né? A coisa.
Porque geralmente a gente precisa mais deles, mano. Vem aqui o Clotilde. E o vizinho tranqueiro começou a cantar uma música de merda aqui. Não. Tomou capetinha pela.
Antitinho. E chegou a ver dos infernos. Chegou a ver a burra. Tava tão bom. Não era aqui que tinha abrido? E agora? Dá uma hora. Que tal se você fica aqui? Uai. Então agora eu já não sei mais, não.